Luciano Juba, que depois do chute acabou sentindo ali a perna canhota. Enquanto isso, dessa equipe do Sergipe, aqui dentro da área, atenção, vai chegar, bateu! Gol! Fabiano consertou ali a bagunça, fez o passe para o Romarinho, que foi pressionado. E perdeu a bola, olha o Doda, passe com estilo pro Júlio, Iago passou, Júlio vai embora, ligou o motorzinho, entrou na grande área, bateu pro gol, defendeu o Jean. Não vê, tira de qualquer maneira não, chegou tranquilo e favorável ali o goleiro Igor Rayan, sai jogando rapidinho, tentando ligar o contra-ataque o Sergipe, colocou a quinta marcha, olha o Júlio, mandou ver, pediu passagem, jogadaça do Júlio, levantou a cabeça, cruzamento, quem sobe, o toque de cabeça, bem, chegou juntinho. Agora sim, perna esquerda na bola, o Júlio bateu, explode na trave, volta novamente, tira de... O zagueirão já bateu forte, buscando ali o seu companheiro, consegue escapulir ali o camisa meia dúzia, que é o Júlio, vai avançando o setor esquerdo de ataque do Sergipe, fez o cruzamento, domina de cabeça ali, tocou de cabeça para o Doda, vai avançando, tio. O Fábio também por aqui. Júlio Lima, botou na frente, saiu bem da marcação do Thalisson, vem na cobertura o Lucas Gonçalves. Deu uma brecada ali, tentou o cruzamento, Júlio Lima, a bola pro Paulinho, rolou mais atrás! De segunda a sexta você fica por dentro de tudo que acontece na capital e também no interior do estado, com a credibilidade da TV Atalaia. O balanço geral começa e desce mais uma vez aqui pro Sergipe, Júlio Lima, recebeu, passou, recebeu, balanceu, gol, bateu, está! Para a canhota, já toca aqui pro jogador Brendo. Ô Roosevelt, eu só queria... Depois do ataque eu queria completar. E aqui desce o time do Sergipe, através do jogador Júlio Lima, vai pintar cruzamento de bola dentro da área, voltou, atenção. Pode definir esse título aí nesse primeiro jogo. Então, um jogo que promete fortes emoções. Olha o Sergipe, Júlio Lima na cobrança, recebeu, atenção, vai marcar, escorregou por ali, um bate e rebate. Todas as ações aí do meio campo e do ataque. Então, o Lagarto que se cuide, que o Gipão pode até ampliar essa vantagem. E é o Sergipe que sai para outra. Aqui recebeu, vai pintar cruzamento de bola dentro da área, vai marcar. Articulação ali do jogador goleiro, né, do técnico Betinho, nervoso, não é para menos. Tira o Sergipe, sai para outra. Júlio Lima vai pintar cruzamento de bola dentro da área, passou por todo mundo, passou pro Paulinho, voltou aqui. Inclusive contra o Feio Paulistano, né, o goleirão. Mas agora a oportunidade é do Gipão, hein? De perna direita, Júlio, levantamento fechadinho, a bola passa por todo mundo e sai. Lado 2, homens da barreira, agora colocou 3. Olha o Tico baixinho ali. Olha o Júlio, autorizado, bateu. Perna esquerda. Defesaça do Alan, chegou tirando tudo. Júlio Lima abre lá para receber, já recebeu, Brendo abre para receber, tem a opção de cruzar, cruzamento e volta.